São Paulo foi o Felipe que experimentou esse prato no Havaí durante uma temporada de surf. E aí, o pessoal lá come muito poke? Muito. Muito? Na verdade, os surfistas só comem isso. É esporte, depois carboidrato pro treino. E o que, que é o poke? Ele é feito do quê? O poke, na verdade, é a salada de peixe, né? O poke em havaiano quer dizer o estilo do corte, grande. São cubos grandes. Certo. Então, esse daqui é o poke bowl, né? A salada ela é servida como aperitivo nos restaurantes. É, em lugares mais práticos é servido no bowl para poder comer como se fosse uma fast food, mas muito mais saudável. E você falou de proteína e carboidrato, então aqui tem peixe e tem arroz também. Exato. E o que mais? Nesse prato, que é o tropical, é uma mistura do peixe com óleo de gergelim, cebolinha, um molho à base de shoyu e manga macadâmia que tornam ele o tropical. Uau, que misturinha boa. Então, bem em todos, fresh mesmo. Bem, né? Então em todos tem a base de arroz, sempre exato. Um peixe e aí ingredientes diferentes. Exato, exato. No Havaí se come muito peixe e fruta, então? É a base da alimentação também. Deles? Na verdade, no Havaí o básico é o arroz e atum apimentado. Tá. Aqui a gente deu uma variada para criar o gosto brasileiro, que também é fã de salmão. E isso aqui, o que é? Isso é uma friturinha segredo da casa que eu não vou te contar nunca. Então isso não tem no Havaí, é isso seu? Isso não tem no Havaí, a gente criou. Entendi, é uma delicinha. Pode comer assim? Pode comer assim, é pra comer assim. Não tenho a menor ideia do que é isso, mas é bom. Fritura sempre é bom. Fritura é ótimo. Então se come com hashi? Exato, se come com hashi, se segura o bowl na mão, por isso que é uma comida prática, né? Tá. E a maioria das pessoas come o peixe primeiro que o arroz, porque tá em ordem, né? Sim. Então ela acaba pegando o peixe e sobra o arroz embaixo. Então, na verdade, o jeito perfeito de pegar o poke é você pegar o arroz lá de baixo, subindo com o peixe e... Au! Sabor bem diferente pra quem tem gosta. Tem manga, né? Tem Nossa, manga é muito nesse. Bom isso, gente. E esse arroz tem um temperinho também, né? Tem um temperinho à base de vinagre. Muito gostoso. Bem gostoso mesmo. Me lembra um pouco o temaki, desconstruído, né? Porque tem até a alga aqui, sim, ó. Sim, tem vários ingredientes que vão no temaki. Tem gergelim também. Tem gergelim também. Nossa, na verdade, vários ingredientes orientais, né? Sim. Então... O molho, assim, no Hawaii, na verdade, a influência dos japoneses é absurda na culinária. Então, por isso que acho que surgiu o poke lá. Esse é de salmão e esse é de quê? Esse daqui é o atum. É o prato chefe da casa, né? Hoje em dia é um dos que mais saem. Atum apimentado com avocado. Olha, avocado, abacate aqui. Que é muito usado lá no Havaí. Adorei. Que bom. Muito bom. Vou comer esse agora. Vou ver esse se eu aprendi. Esse é o atum apimentado. Você gosta de pimenta, né? É muito apimentado? É nível de 0 a 10, 7. Puts, não. Não, mas pega só um pedacinho, só vai. Só um pedacinho? É. Tem água aqui, qualquer coisa. Na verdade, esse talvez ele não fez tão spice porque era pra você. Ou fez. Fez. Mas tá saindo bom. Fumaça da boca, é o frio. É gostoso. Bom, como hoje tá uma noite fria, né? É bom um pra pouco esquentar. De pimenta faz bem. Exato. E quem não come peixe, tem uma opção aqui também, né? Temos o vegetariano também. O que, que tem aí? Na verdade, vai tudo que vai no poke sem o peixe. E vai tofu. E vai tofu grelhado. Ideia maravilhosa e muito prática, né? Uma comida que exato. Dá pra sair andando e comendo. Por isso que a gente, no nosso espaço, não servimos em mesa. É mais uma comida despojada. Que é uma coisa que eu queria implementar aqui, que é takeaway. Você pega, paga e sai andando. E sai andando. Muito bom. Adorei, viu? Parabéns. Que bom, obrigado. Voltarei pra comer mais pouco. Show. Show.